livre. Já passou, lançou Ricardo Bueno. Tentou a finta, não conseguiu. Foi por baixo, foi bem na jogada do Matheus Lopes. Bom lance do Daniel, boa jogada individual, levou no fundo, cruzamento pro Zelov, tirou ali o Matheus. Recebeu Bruno Tubarão, se manda pelo meio, William Barbio, também o Baggio. Tubarão, cruzamento nas costas do Baggio, tira de lá o Matheus. Chão, Diego Renan, lançamento ainda pelo lado direito, a bola é pro Elton, melhor de cabeça o Matheus Lopes. E o Yuri, e agora o Matheus, o zagueirão avançou no campo de ataque, mais um lançamento abrindo aqui para o Daniel Costa. Do escanteio, pé direito, bom levantamento, a bola buscando a primeira trave e a sobra dentro da pequena área. Gol do CSA! Matheus Lopes, a bola ficou pipocando na pequena área. Quem chuta, quem chuta, quem chuta, festa do torcedor alagoano. Vem com Bruno Tubarão. O cruzamento para dentro da área. Chega bem, o Matheus faz o corte. Aí o Matheus sai jogando com categoria. O torcedor gosta. Ele se livra do segundo. Recebeu na ponta, ele encara a marcação, tenta a finta, buscou o cruzamento, pareceu tranquilo, Matheus Lopes para cortar. Daniel Borges, lançamento ali para o Pedrinho, cortou Matheus. Trabalhada pelo time do Criciúma, bola para a grande área, cruzada, mais fraquinha, facilitou tudo, apareceu bem o Matheus para a bola. Passe do Matheus, achou bem ali o John Clay, recebe de volta, camisa 4 do CSA. Levantou a cabeça o Matheus, abre o jogo aqui na direita pro Pino. Errado, boa jogada em cima do Celcinho, Pedrinho fechou, cruzamento é pro Pedrinho, Matheus vai com ele. Escanteio pro time do Oeste. Lucas Amon, vem bola pra área, levantou, entrou a defesa, cortou, apareceu bem o Matheus.
esticada, mas vai saindo para o jogo o Matheus Lopes. Gustavo Ferrarez, Juan reclama ali de um cotovelo. Bola na área, corte feito pelo Matheus Lopes. Toma distância o João Paulo. Tenta colocar na área. Elton fez ali uma casquinha. Matheus, Rubens também de cabeça. Entra de cabeça e afasta ali o Matheus Lopes mandando para cima. Lançamento lá na frente para Douglas Maggio. Foi bem o Matheus pelo alto, tira. Desarmado pelo Matheus, lá vai o zagueiro do CSA. A pressão do Juan, Nogueira, pé esquerdo, bate pra frente, a bola sobra ali com o Rafinha, dificuldade no domínio. Ele, Matheus Lopes, Yuri. Passou pelo Ivaldo Ricardo Bueno. Lançou no meio, bem na antecipação o Matheus. Do Djavan, Thalisson tenta colocar para o Daniel Cruz. Matheus firme faz o corte. Principalmente os dois zagueiros, vamos ver. Renan Mota tentava a tabela, o corte feito pelo Matheus Lopes. Diego Renan,
Bola vem na primeira trave. Matheus Lopes quem tirou. Responde Betinho. Conrado capricha no cruzamento. Joga para o Zé Eduardo, tentou o domínio. Chega cortando o Matheus. Cabeça do Zé Love, a bola bate nas costas do Matheus.